primeira vez, quando eu tinha, acho que tinha 16 já. Talvez tivesse 15, mas acho que eu tinha 16. Eu lembro que, seja lá qual a idade fosse, era muito, já me achava muito velho para não ter ainda tido alguma vez, a primeira vez. Não, eu sei que eu tava, pessoal, até rindo. Eu tava tão aflito, tão angustiado de não ter ainda transado e tal, que eu só pensava nisso. Então, eu sei que eu tava tão obcecado com a ideia de não ser mais virgem, porque não dava pra aguentar mais não ser virgem, né? Com outros amigos, todos os amigos já tinham sido e tal, ou diziam que já tinham transado e tal. Aí, então, eu em Pissinguala, lá, transei com uma moça nativa lá, que se chama aqui, como se chama assim no litoral, Caiçara, né? Aí foi isso. E essa foi a primeira vez.